na companhia. Mais informações feridinhas, me chega o NETOC internacional. Bom dia, minha cá, como é que se tudo desorganizado? Bom dia, minha irmã. Bom dia, minha. Agora não conta mais Bardade. Bardade Simíria. Quem mandaste com esta Ali Silva Guimenses? Quem mandaste com esta Ali Silva ponto tenta matar, minha irmãos? Sente uma boa sinome, viatura ainda aqui, que viatura dupla caminho branco ainda aqui, minha irmãos? Ali PJ confirma já, PJ confirma, mancada chama o nome de elemento PJ. Minha irmãos, bocada imagina. Triste. Ali Silva pude matado. Pabé é alguém e vingativo. É alguém e maldoso. Ali não para de trabalhar, ainda diz turma a trabalhar ali. E vontade de trabalhar, cara. E corta com nós. E corta. Diz que fala com uma. É misto de barrar na terra. Diz que fala com uma. Domingo Simões Pereira, PGC e assassinos. E ladrões e aldrabões, a cadê na verdade? Diz que a minhoca me defende. Diz que manga de dintes confiava nelas, meus irmãos. Dupla cabine, viatura de quem que manda sequestra. Uma das viaturas. Que viatura dupla cabine branco. E pertence. Meu irmão. Se não chama nome ali só. Se não chama nome ali só, se não estava na direção, é fogueiro. É fogueiro. Ainda bem como conversa. Não se vê tudo, Suspense. Pecadores cabali. Baque cuto. Revisa. Rabista jeans que rodeou baque cuto. Rabista jeans que rodeou. É alguém que participava na guerra 7 de junho. E põe mangas de assassinado. E põe mangas de mamãe chora. E põe lágrimas de mangas de jeans cai. Chor de guerra sagrado. Quem que manda raptar ali Silva, chama viatura que vai missão, chama. E ministro de defesa atual, Sandifati. Que viatura de rapto, que viatura branco. Que vai. E Sandifati, e viatura Sandifati. Sandifati. Sandifati, atual ministro de defesa. Um dos homens fortes que trai Baque Couto também. Sandifati, que está no comando da operação. Teve que cortar, né, direto, primeira parte, para ver a judiciária da liga, para ver a camisa, para a acusa mais judiciária. Para ver, numa das minhas audições, já falou, bata o Bino também. Ora, eu tenho um cuzão, eu tenho um cuzão, doca. Tchau, mano, chega perto de nós. Vou apontar, não contar. É que manda chamar as habitantes do outro. Um dos inspectores confirma-lhe que a viatura branca, uma das viaturas que vai, que na comanda, e de Sandifati. Sandifati e pertence à cúpula de Madame G15. Cúpula de Madame G15. Ministro de Defesa. Que tem a poder riba do Guarda Nacional e tem a poder riba de PIR, Polícia de Intervenção Rápida, índice de POP. Ministro de Defesa. Que tem também influência para com os militares. Ali Silva está em maus lençóis. Sandifati, canto de índice que morre para bem de bom durante 7 de junho. A OSMO pertence a um projeto maquiavélico chamado Madame G15. Gosquim da Comanoca Internacional. Irmão, e abre daqui a garrafa lá, que de limão. Que como é? Que água das pedras, sabor de limão lá. Que tampa amarelo. Tampa amarelo. Tampa cansa. Ah, vou tomar whisky lá, sumiste. Não lhe conto. Boa consenso, crianças. Boa consenso. Sede. A osso. Meu nome é Garandi. Que está na Suíça. Me Garandi. Não tem sede.
Nabiguina, vamos ver a Bíblia. Vamos acabar. Ali, e original lá? E original de arroz? Vamos ver essa mulher. Sangue fati. Para mim é de quê? Sangue fati. Ali Silva por ser um bom irmãozinho. E Guinness, sua mão. Justo de não denunciar. De não estar atento a mostrar a verdade. E castigar não é sangue fati. Bom, queria mandar me a 15. Vou falar com a reposição dos principais valores. Não, meu irmão. Bibi mal whisky, 20 de copo. Sim. Que legal, famous girls. Mas não tem logo, não é aqui com o teu whisky velho lá. Toma aqui com isso. Toma, toma. Toma logo, toma logo, toma logo, toma logo. Já. Só me esbora, leva aqui, caramba, para casa. Boa noite, meu irmão. Então o que é que nós estaremos? Justo da Alice Silva está na luta para a verdade. Sangue de fato, vamos pertencer a Mademos G15. Cúmula de Mademos G15. Vou falar como vou definindo, vou ajudando, compondo a imagem. Não entregar a nós denunciantes ativistas de corpo e alma para Mademos G15. Na sol, na chuva, na vento, na frio, tudo. E capaz, sangue de fato. Manda libertar a Alice Silva. Cabo sutar a Alice Silva. Cabo mandar espancá-lo. Porque espancá-lo já. Ok, se vou espancar, acabou matar. Acabou matar, sangue fati. Baque cuto. Baque cuto. A mi boa bom. Me contou, vaya. Vou estar rodeado de cobras e lagartos. Tudo que veneno de que cobras e lagartos é contaminado, baque cuto. Vou estar contaminado. Ativistas, vão prestar atenção. O que é que aconteceu com o DOC Internacional? Está a acontecer que todos os ativistas, só que podia acontecer com qualquer outro ativista. Mandemos a 15 contra vós. E um partido maquiavélico, satânico. Bode um medíndice que não fazia parte do projeto. Não falamos de irmãos. Nunca é tarde para voltar atrás. Não está tempo ainda de volta para trás. Para ver só o burro que está ali para trás. Sangue fati. A labardade sai. Mas só para morrer com o pecado, nunca por ser nunca inteligente. E tem que ser burro até o mais alto nível. Como a cura vai permitir uma viatura pessoal? Viatura de uma instituição. Que todo mundo conheceu aquela. Passei por uma operação de envergadura. De rapto e sequestro. Ali alguém está falando ali como papel da Alice Silva trabalha com sangue fati na Mura. Como é que não encara papel da Alice Silva se morria, se camura em Cacibi? Alguém que foi bom amigo, bom camarada, bom sintoma de sombra, bom de jemberem, bom de passar um dia, a osso vou mandar sequestrar a rapita civil ao ponto de mamata. Para ver o que não sequestra uma rapita para mamata. Irmãos, injusta. Baque a culto, mete ponto final, não é meu projeto. Boa coisa, Zé Raoz, a mim garante de Suíça. Garante. Baltasar Lopes Queda. Não sei que ser de osso. Não deu mais nem marchar na Inglaterra, Sanbam. A missa sabe na Portugal, né? A missa sabe na Portugal. Deus limpa sangue de Nancy. Portanto, guineenses. Essa que é informação, viatura que comandou a operação e viatura que pertence a Sangue Fati. Sangue Fati que não comanda a operação a longa distância para rapto e sequestro e assassinato e execução de António Ali Silva. Ali Silva, ora comigo aí, do fundo do coração. Não deixe de tudo o que é que passa entre mim e como
a osso, na pedir Deus na hora, na continua hora, na continua fazendo trabalho, para nos sair ileso nesse processo. Obrigado, crianças, para bom tempo. Nós estamos juntos. Quem que me se liga, quem que tem mais outra informação para dar e por ir dar, para confirmar mais uma vez, de que um papel que tinha e confirmar como e que viaturas de aliás, e que elementos de batalhão presidencial. PJ Gosbin confirma como a viatura que vai à operação e de Sandifade. Que viatura que na comandar. Ok? Portanto, um bom entendedor, basta a minha palavra. Como a coisa que está. Está bom. Graças a Deus. Adeus ao futuro e bom futuro. A mim Deus está sempre comigo. Deus abençoou. Obrigado, meu irmão. Nós está junto. Marshall Sandbam. Dá-me licença para me retirar. Ok. Tchau, crianças.